Olá amigos, professor Democles Rocha aqui. Neste vídeo eu apresentarei duas técnicas para fazer divisão com cálculo mental que eu uso muito e facilita a minha vida. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, é fácil. Inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá. Então, essas técnicas são de divisão com cálculo mental, dá para você fazer de cabeça. Eu vou escrever algumas coisinhas aqui, porque eu quero que você entenda melhor, mas na prática você pode fazer tudo isso que eu vou explicar dentro da sua mente, beleza? Imagina que você quer dividir 26 por 2, você pode usar o algoritmo, claro. Mas, se você quiser fazer com cálculo mental, você pode se acostumar a raciocinar da seguinte maneira. Dividir por 2 é pegar a metade ali né, do valor. Aí eu penso assim: ó, a metade de 20 é 10. E a metade de 6 é 3. 10 mais 3 é 13. Então, a metade de 26 vale 13. Fácil ou difícil? Deixe o seu comentário. Imagina que você quer dividir 48 por 2. Você pode pensar assim: a metade de 40 é 20, a metade de 8 é 4, então a metade de 48 é 24. Nossa, professor, como é fácil! Concordo com você. Você nem sempre precisa fazer o uso do algoritmo ali da divisão que a gente já usa aqui no nosso canal, tá? Você pode raciocinar dessa forma e facilitar ali as coisas, tá? Imagina que tu quer dividir 112 por 2, tá? A metade de 100 é 50, a metade de 10 é 5 e a metade de 2 é 1. 50 mais 5, 55 mais 1, 56. Então a gente pode até dizer que a metade de 112 vale 56. Fácil, não é verdade. Bom, vamos brincar mais um pouco. Vamos calcular a metade de 210. A metade de 200 vale 100. A metade de 10 vale 5. Então a nossa resposta é 105. Beleza, olha como é facinho, cara. 210 dividido por 2 é 105. Agora, esse aqui vai ficar como exercício. É para quem? Para você, né? Para você fazer aí e deixar um comentário com a sua resposta. Eu vou gostar de ver, eu vou gostar de ver você acertando. Então você pode deixar um comentário dizendo quanto que é a metade de 1024, quanto que é 1024 dividido por 2, tá? E agora a gente vai utilizar uma técnica para cálculo mental para fazer divisão por 5. Essa técnica é sensacional. Ela é diferente dessa daqui, né? porque aqui a gente está dividindo por 5. A gente vai pensar assim. Bom, a gente vai dobrar o valor que a gente tem aqui. Isso mesmo, dobrar. Qual é o dobro de 26? Se você pensar um pouco, o dobro de 26 é 52. Tá? Aí você vai imaginar que a vírgula está aqui ao final e vai deslocar uma casa para a esquerda. Pronto. Então você pode dizer que 26 dividido por 5 é 5,2. Se você precisar, utilize uma calculadora para verificar, tá? Pronto. Agora, quanto que é 48 dividido por 5? Eu vou dobrar esse valor aqui. O dobro de 48 é 96. Se você precisar, verifique com calma e paciência, tá? Aí a gente imagina que a vírgula está aqui no final e desloca uma casa para a esquerda. Então, 48 dividido por 5 vale 9,6. Professor, isso sempre funciona? Isso sempre funciona para divisão por 5. Essa é uma técnica para divisão por 5, tá? Você dobra o valor e depois desloca a vírgula uma casa para a esquerda. Se o número não tem vírgula, você imagina que a vírgula está ao final. Qual é o dobro de 112? Se você pensar um pouco, você vai ver que o dobro de 112 é 224. Imagina que a vírgula está ao final, desloca uma casa para a esquerda, então o resultado aqui é 22,4. Isso é sensacional. Se você precisar, verifique utilizando uma calculadora. Quanto que é 210 dividido por 5? É só tu calcular o dobro de 210. Naturalmente, o dobro de 210 é 420. Imagina que a vírgula está ao final e desloca uma casa para a esquerda. Lembrando que agora aqui o resultado, que é 42,0, é o mesmo que você escrever simplesmente 42. Aí você já pode afirmar peremptoriamente que 210 dividido por 5 é igual a 42 naturalmente, esse aqui vai ficar como exercício para você. Eu estou esperando o teu comentário, hein? No teu comentário, eu quero ver o resultado dessas duas divisões que eu estou deixando para você. Estou deixando a divisão de 1.024 por 2, bem aqui, e a divisão de 1.024 por 5, que é para você treinar o uso dessa técnica. A gente só aprende de verdade quando a gente treina, não é? Então, é isso aí. Está na hora de dizer o quê? Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo e compartilhe o vídeo, né? A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!